E vai lá agora. Vou deixar. Tava bem no meio. Eu achei que era dar coisa. Mas não é. O pai vai que certo, só para ver que toca o telefone. Isso aí é só uma. Foi bastante coisinha. Só se fizer muita coisa hoje. Não começam, cara, de enterro, porque o que ele fizer vai estar bom. Sexta-feira. Tu achar que não, tá bom. Tá bom. Quanto depois tu leva ele pra lá pra quanta, quantidade de folhas? Quantas folhas tu acha que tá bom? Tá? Mas eu, eu só vou dar coisa assim que você, é. Preenche. Mas não. Não é bem assim que tu faz, não. Não, mas... Não, que ontem tu disse que teria livro. Toca um pouquinho. Acho que é, né? Mãe, aí depois chega no celular e procura, no dicionário procura. Não, mas deixa ele botar aquele assim, tá. Separar aquela... Peixeiro, coisa. Olha aqui, mãe. Peixeiro, peixe, camponesa, campo. Ele já sabe tudo que tem que botar aí, Bi. Sim. Dá pra ele. Pode botar. Essa caneta aqui não me convence. Isso aqui parece caneta de marcar. É. Grossa. É que ele quis escrever com essa, né? Eita, né? Vermelho também. Sim, é a cor que ele tá me preenchendo. É divertido, mas faz ali, ó. É só. Olha, é só uma coisa. Esse também não é no chão da cama, você vai ficar deitado. É quase uma brincadeira. É bom. Eu não dormi depois.
dá um tempo pra fazer quatro. Aí o pai começa, quem é? O que que é? Não é ninguém que tu não falou. Assim, mas ele vai ter dito, não, é o Márcio, não, tu não viu que era síndica nesse momento? Não é ninguém, quando é ela. Qual é ela? Eu ia falar, vai quando o pai quer saber, fica perguntando. E eu tava agora a síndica do lado mandou um recado pra mamãe. Não que esteja aqui. Ela quer saber desse derivado aqui, qual que originou? Ah, religioso, mamãe tá aí. Não, mamãe não tá. Ah, beleza. Diz pra ela chamar a net, ver qual é o dela, que eu vou mandar arrancar os fios que não são dela aí. Eu não quero emaranhar de fio na parede. Quem falou do lado? É. Ah, tá. Já vai arrancar. Eu só vou sim. É pra ela chamar, né? Pra ver qual é a dela que não for, a gente arranca. Ó. Vai ficando os outros jogadores? E aqui que é uma pergunta. Uma bagaceira ainda não. Por fora. Nós não temos nenhum. Uhum. A gente fica atrás. Pode ir final. Ah, vamos lá, onde é o final? Pode ver pra fundo. Pode ir final, pô. Mas você quer chamar o Nicolas? Salve, salve, será que vem pra gente voltar até toda ela? Pelo menos é escasso, não é bom andar muito na rua nessa época. Tem um celular aí que não parece receber beleza. Deixa eu passar. Parece a sensação.
Okay.